Sai fora, bruxa. Sai pra lá, vai. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é Wesley. E galera, estamos de volta em Wesley Sobrevivendo. Eu fiquei de terminar essa construção no último episódio, a nossa sala de encantamentos. E eu peguei vários recursos pra gente construir aqui, pessoal. Eu só vou dormir para sair esses mobs pra gente poder terminar essa construção. Deixa eu matar esse zumbi aqui, senão ele não vai deixar a gente dormir. Pera aí, sai pra lá. O bom da sala de encantamentos é que a gente vai poder encantar várias armas. Eu quero encantar arcos, picaretas, tudo que a gente puder encantar eu vou estar fazendo. Mas claro que a gente vai precisar de bastante experiências. Então o jeito é ir para o Nether e pegar... como é que chama aquele negócio lá? É quartzo, né? Porque aquilo lá dá muita experiência. Então, beleza, já matei todo mundo aqui que está em volta da minha casa. Pegar esses itens aqui, né, pessoal? Aproveitar já. E vamos lá. Eu espero conseguir dormir, né? Fechar aqui rapidão. Beleza. Galera, eu vou terminar essa construção nesse episódio. E eu estou pensando em dar uma explorada aí pelo mapa. Eu acho que eu vou pra lá. Eu nunca fui pra lá em todos os meus vídeos. Eu nunca explorei aquela área. Então, vamos ver se a gente encontra algo legal pra aquele lado. Matar esse creeper aqui, só espero que ele não exploda minha residência aqui. E beleza, galera. Bom, o que, que a gente tem que fazer nessa construção então? Eu peguei alguns tijolos, né? Eu já havia feito no episódio passado pra gente usar aqui. Deixa eu comer uma batata. Eu não sei se eu tenho carne, cara. Eu acho que eu vou pegar a carne porque ela enche mais a barrinha de fome ali. Mas enfim, eu vou pegar essas madeiras aqui, galera, pra gente fazer a base ali, né? Os cantos que eu não fiz ainda. E eu estava vendo, as janelas aqui estão erradas. Eu vou ter que quebrar isso daqui, ó. Essas do meio, porque são três janelas, certo? Então a gente vai pôr no canto aqui, ó. Aí depois é só fazer dois pilares. Não tem a necessidade de três igual eu estava usando. Deixa eu pegar aqui, ó. Vamos retirar este arco. Eu acho que eu não vou usar ele agora. Vamos pegar aqui, ó, tijolos de pedras. Eu vou ter que pegar mais alguns ali. Deixa eu ver. Ah, agora tá certo, pessoal. Olha só a diferença. Eu tinha feito desse jeito, mas é desse jeito aqui, beleza? Eu tenho que pegar mais tijolos ali dentro, porque eu vou usar aqui pra fazer a estrutura da construção. Vou pegar isso daqui. Vamos arrumar aqui. Deixa eu pôr os cantos aqui, que eu acho que é mais fácil. Como atualizou Minecraft para a versão 1.8, pessoal, eu quero ver se a gente encontra novos biomas e encontra alguns animais diferentes, cavalo, coelho, que a gente não encontrou eles ainda. Então seria legal se a gente achasse. Bom, vamos lá, eu vou remover essa parte aqui pra gente consertar isso. Beleza, pessoal, agora é o seguinte, deixa eu pegar a terra aqui, a gente já faz uma escadinha aqui que eu vou ficar descendo e subindo aqui toda hora. Não tem necessidade de eu colocar a terra no chão, né? Posso segurar o shift aqui que é mais fácil. E vamos lá, pessoal. Pra quem viu o tutorial sabe o jeito que é essa sala de encantamentos, né? Vai ter a sala aqui pra gente encantar nossos itens. E vai ter um segundo andar, pessoal, que é uma sala de poções. Isso é muito bom porque eu nunca fui de fazer poções no Minecraft. Então a gente vai poder aproveitar mais essa área aí do Minecraft, né? Deixa eu ver aqui se tá certo. 1, 2, 2, está sim. Bom, vamos fazer a mesma coisa aqui. Só que eu vou ter que buscar alguns tijolos de pedras. Em relação às poções, pessoal, eu nunca tive as manhas de fazer, até porque eu nunca fui de fazer. Então se vocês sabem aí, comentem. O básico eu sei, pessoal, eu tô, tipo... Tem algumas poções que eu não sei fazer, então se vocês quiserem dar uma dica, pode escrever aí, tá? E bom, vamos lá, ó. Olha só, pessoal, que maneiro que vai ficar essa sala aqui no nosso mundo. Uma coisa que eu estou achando estranho é a nossa casa, que ela não está combinando tanto. Talvez se eu desse uma ajeitada nela, eu não quero destruir e construir outro, eu acho que vai dar muito trabalho fazer isso.
Ah, então, né? O melhor seria a gente aproveitar e, sei lá, dar uma ajeitada nela. Eu vou fazer o seguinte, agora que eu peguei esses tijolos, deixa eu contar aqui. Um, dois, três, quatro. Vou pôr aqui no cinco. Um, dois, três, quatro, certo. Eu vou fazer um piso aqui, pessoal, para facilitar a gente a construir. Deixa eu colocar aqui assim, ó. Beleza. E aí a gente vem e faz aqui normal, ó. Aqui vai vir dois, um, dois. Beleza. Vou colocar dois aqui, um, dois. Ok, pessoal. Deixa eu ver aqui uma coisa. Tá tudo certo. Aqui no caso eu vou fazer uma janela, né? Eu acho que vai ficar legal. E olha só, pessoal, aqui uma. Ah, galera, uma coisa que eu fiz também foi isso daqui, ó. Tá ali na fornalha. Eu vou pegar para mostrar para vocês. Deixa eu chegar aqui rapidão, ó. Eu peguei, eu acho que tá aqui, ó. Argila endurecida, pessoal. Eu fiz algumas argilas. Você coloca ela na fornalha e sai essa argila endurecida. Com ela a gente pode colorir. Se você tentar colorir essa daqui direto, não vai funcionar. Tem que ser argila endurecida. Então a gente vai precisar da cor azul claro e escuro para atingir essas argilas para fazer o piso aqui. Bom, o telhado aqui, pessoal, é o seguinte, ó. Eu peguei alguns materiais aqui. Deixa eu subir na nossa escadinha. Pera aí. Beleza. Eu vou colocar aqui as bases para facilitar a gente fazer toda a estrutura aqui, ó. Então vai vir escada aqui. Aqui já vem tijolos, escada. Aqui tijolos. Deixa eu subir aqui, né? Escadas. E aqui eu vou deixar para o final, depois a gente completa essa parte aqui, que eu tenho que ver certinho. Aqui vai vir tijolos, né? Escadas, tijolos e escadas. Pera aí, beleza. Tá, então vai ser mais ou menos isso, galera. Olha só que legal. Assim que eu terminar o telhado, vai dar pra gente fazer a salinha ali em cima, tá? Então vamos lá, pessoal. Eu vou preencher isso daqui rapidão, para adiantar um pouco, senão vai ficar muito cansativo. Eu mostrando essa parte para vocês. É apenas completar o telhado aqui, ó. Só vou puxar deste lado até aquele e eu já volto aí. Beleza, pessoal. Eu meio que completei mais ou menos aqui, porque acabou os meus materiais de tijolos. Então, o que que eu vou fazer? Como eu vou mudar este telhado? Deixa eu subir aqui novamente. Eu vou economizar alguns blocos. Eu acho que eu vou remover então. Aqui, ó, pra gente já fazer as janelas, tem três nesse lado e aqui tem um, dois, três, quatro. Então a gente quebra esse, ó. A gente já consegue mais alguns blocos. Vou pegar esse tijolo. Vem cá, rapaz. Beleza, consegui pegar os dois. Deixa eu vir aqui, né? Colocar aqui e a gente coloca uma escada aqui. Bom, aqui vai vir uma janela então, galera. Deixa eu remover essa terra. E a gente vai fazer a mesma coisa aqui desse lado, porque a gente economiza alguns recursos aqui, né? Deixa eu vir aqui, ó, fazendo a mesma linha, três. Pegar os tijolos aqui. Ok. Tá certo. Eu achei que tinha colocado errado, mas beleza. Bom, aqui então vai vir a janela, né, ó. A gente já tem mais quatro tijolos. Um, dois, três. Um, dois, três. Ok. Falta aqui em cima ainda, né, cara? Não tinha visto. Do outro lado eu já completei. Bom, de qualquer forma, eu acho que a gente vai precisar de mais tijolos. Mas a escada é o seguinte, galera. Eu vou pegar aqui. Minha picareta tá aqui comigo já. Deixa eu ver aqui a linha do. Eu fiz uma escada desse lado aqui também. Tá, é o penúltimo aqui, esse aqui, ó. Ah, beleza. Então o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou fazer um detalhezinho com a madeira. Então a gente vai colocar um aqui. Pegar a picareta e fazer a mesma coisa desse lado, esse nível aqui. Tá, a gente coloca aqui, ó. Pera aí, rapaz, tô conseguindo subir aqui. Tá, então esse detalhezinho, pessoal, vai ser mais ou menos isso, ó. Eu vou fazer a mesma coisa ali com os blocos de cima. Só que eu tô vendo uma coisa aqui, cara, parece que tá meio torto isso aqui. Um, dois, três. Ah, não, tá torto porque eu não puxei pra fora aqui ainda, ó. Depois que eu puxar, vai ficar tudo certo. Então, galera, é o seguinte, ó. Aqui eu vou remover também. Deixa eu ver o um negócio. Pera aí, pessoal. Eu acho que isso aqui tá errado, hein? É, isso aqui tá errado. Isso mesmo. Tô estranhando.
É aqui, ó. A gente coloca ele aqui. Eu removo esses dois, ó. A gente preenche nesse lado. Vou fazer a mesma coisa aqui. Bom, deixa eu organizar isso daqui, pessoal. Eu já volto aí, rapidão. Ok, pessoal. Deixa eu retirar essas terras aqui. Pegar ela aqui, ó. Bom, vamos olhar de longe aqui para ver como que está ficando, ó. Eita, tá ficando bem legal até, ó. Vai ficar muito show essa construção aqui no Wesley sobrevivendo. Deixa eu fugir desse carinha aqui. Vamos dar uma olhada no outro lado para ver se eu fiz tudo certinho. Só falta a gente fazer a parte de cima lá, pessoal, ó. Então, eu vou fazer algumas lajes. Eu estou precisando para a gente completar ali. Só deixa eu ver uma coisa aqui. Fechar a porta que está cheia de mobs ali fora. Então tá, galera. Vou pegar aqui 6 lajes. Eu não sei se a gente vai precisar de mais. Uma, duas. Tá, vamos fazer. É bom que a gente fica com algumas reservas aqui, mas eu devo ter aqui em cima também, ó. Devia ter olhado aqui antes de fazer, ó. Tinha 14 já, não tinha necessidade. Tá, mas enfim. Deixa eu comer um pouco aqui. E depois, pessoal, a gente vai precisar de alguns vidros. Eu tenho vidro. Eu acho que eu tenho vidro direto aqui, ó. Eu tenho. Então eu já vou fazer eles aqui. Será? Que coisa, hein? Será que esse zumbi quebra a porta, pessoal? Eu não sei. Mas deixa eu fazer umas lajes. Umas lajes não, uns painéis de vidros. Eu sempre chamo isso aqui de laje. E vamos pegar a minha espada. Beleza. Ok, pessoal. Vamos lá então, galera. É here. Tá, deixa eu vir aqui. Cadê a minha terra? Pegar a terrinha aqui, eu preciso iluminar isso aqui depois. Subir aqui. Tá. Essa parte, galera, o que que a gente vai ter que fazer? Essa parte eu vou fazer assim, ó. Vou colocar uma laje aqui. Eu vou colocar uma laje na base aqui. Ou melhor, eu já vou até fazer aqui, ó. Certinho. Nossa, é verdade, pessoal. A gente vai colocar outra camada de telhado. Então a gente vai precisar fazer mais. Tá, coloquei errado. Os dois. Deixa eu ver se consigo recuperar isso aqui. Beleza. Meu Deus do céu. Olha só, pessoal. Vou ter que colocar uma camada dupla aqui no telhado para ficar uma borda maior. Qualquer coisa, eu vou ter que deixar pro próximo episódio esse acabamento. Porque demora muito pra gente coletar argila, pessoal. Argila para fazer os tijolos, né? Deixa eu vir aqui, ó. Tá, pegar essas coisas de volta aqui. Eu precisava fazer uma escada para mim ficar subindo aqui, ó. Tá, mas nessa parte aqui, pessoal, é assim, ó. A gente vai completar isso. Aqui eu precisava realmente fazer a escada aqui, ó. Tá, aqui eu coloquei certo. Aqui é uma para fora. E depois a gente coloca uma em pé aqui pra ficar uma partezinha. Olha só onde que tem uma bruxa ali na minha plantação. Eu vou pegar ela com um arco. Tenho 3 flechas, vamos ver se eu consigo matar ela. Vai, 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 vai! Não morreu. Mas está quase morrendo. E, bom, pessoal. Olha só como é que se mata um zumbi. De primeira. Tá, não matei, mas beleza. É here! Fala aí, seu carinha. É here! Beleza, pessoal. Deixa eu pegar esses painéis aqui. Eu já ia falar laje de novo. Vamos supor nessa parte aqui, ó. Vai faltar o telhado mesmo, galera. A gente terminar o telhado. Porque assim. Deixa eu buscar uma porta ali que eu tenho guardada no baúzinho, meu Deus do céu. Deixa eu esconder aqui. Sai fora, bruxa. Sai pra lá, vai. Que não, rapaz. Que é o Wesley. Isso mesmo. Me dá TNT que eu estou prestigiando. Cadê minha porta? Onde que eu coloquei ela? Eu não lembro. Deixa eu ver se tá aqui. Se não tiver aqui, não tá. Olha só, eu tenho alguns encantamentos ali. Eu tenho que dar uma olhada depois. Vai que eu já tenho pilhagem 3. Mas eu acho que não. Aqui é a porta, pessoal. Vamos usá-la ali na salinha de encantamentos. E a gente vai precisar do piso. Eu tenho lápis lazuli. Cadê, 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 cadê? Já, deixa eu ver aqui. De aproveitar. Lápis lazuli. Eu tenho bastante, cara. Então, é o seguinte. Eu preciso de lápis lazuli e eu esqueci. Com que material eu faço a outra cor?
Mas vamos lá, ó. Vou vir aqui, ó. Eu já vou quebrar certinho aqui para saber quantas argilas eu vou ter que colorir. Deixa eu retirar aqui com a pá, né? Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. 13 argilas para a gente colorir aqui, ó. Quantas eu tenho? Eu tenho 17. Vai sobrar quantas? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É, a gente vai precisar de mais. Deixa eu pegar aqui, ó. Vem cá, beleza. Vamos lá colorir isso aqui, pessoal. A gente já coloca ali, depois eu faço mais argilas e a gente já termina tudo, beleza? Eu tenho algumas aqui, ó. 3, 20, a gente vem aqui, ó. Cadê a argila? Lápis lazuli, não deu certo. Pera então que eu já vejo como é que colora isso aqui. Ah tá, pessoal, lembrei aqui, ó. Eu nem olhei, eu fui olhar na hora que eu tava entrando no site para ver, eu lembrei que jeito que fazia, ó. É desta maneira aqui, ó. Só a gente colocar em volta. Eu fiz 8. Eu não sei se eu faço mais. Eu acho que não, não vou fazer não, pessoal. Que eu vou precisar das outras cores. Vamos colocar essa daqui. Deixa eu vir aqui. Tá, eu tenho que pôr a porta. Eu vou pôr a argila primeiro no chão pra gente colocar a porta depois. Deixa eu pegar ela aqui, ó. Vamos lá. Um, dois, três. Tá, vai faltar uma, duas, três, quatro. Quatro blocos de argila escura. A gente já coloca aqui, eu como umas batatitas. Aí a gente vem aqui, ó. Eu vou ter que fazer, eu não queria, mas eu vou ter que fazer. Que aí não tem como eu fazer da outra cor, eu vou precisar de mais argilas. Enfim, vamos lá colocar o resto. E, bom, pessoal, eu vou colocar esse piso aqui, eu vou dar uma explorada no mapa ali, pra gente sair um pouco deste tema de construção aqui no canal. Pelo menos nessa série, né? Porque eu trago muitas construções aí. Mas. Vamos lá, ó. Só falta a gente pôr algumas uns vidros aqui, ó. Em cima, colocar três aqui. Vamos do outro lado pra gente colocar aqui também, ó. Cadê essa aranha que eu estou escutando? Meu Deus, não estou conseguindo subir aqui, ó. Pera aí, vamos lá. Um, dois, três. Beleza. Bom, galera, então o que que a gente precisa fazer? A gente precisa coletar argila. Para fazer a bordinha do telhado, né? Para fazer mais telhado. Deixa eu ver. E fazer a parte lá de cima que está faltando, né? E o piso. Um local que eu tinha pegado bastante argila, pessoal, foi nessa água aqui. Vou pegar essa plantinha, que ela é boa para a gente colorir as coisas. 10-0 para a plantinha ali, que eu não tava conseguindo quebrá-la. Mas enfim, um lugar que tem bastante argila, pessoal, é essa área aqui. Olha lá, tem ali na frente, ó. Galera, o vídeo já está ficando longo, então ao invés de eu explorar ele nesse vídeo, eu vou explorar no próximo. Vamos pegar aqui alguns recursos, argila aqui, ó, pra gente fazer mais cores e mais telhados. Acabou minha pá. Eu acho que eu vou fazer uma aqui rapidona. Fazer uma mesa de trabalho aqui, né? Ok, pessoal, tem mais ali na frente, ó. Aqui é cheio de argila, cara, tem bastante. Tem mais um outro riozinho ali. Pra trás, ó, tem mais argila aqui também, ó. Nossa, cara, tem bastante. Aqui dá. Isso é muito legal que dá pra gente construir, fazer várias coisas aqui, ó. Eu vou pegar essa aqui. E galera, eu vou deixar para o próximo episódio a gente explorar então. A gente já adiantou uma parte aqui da construção da sala de encantamentos. Eu vou pegar os itens que faltam aqui jogando em off pra gente terminar no comecinho do próximo vídeo e já sair pelo mundo explorando aí, tá? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Esse episódio foi um episódio light, tranquilão. Eu espero que vocês tenham gostado dele, tá? E aguardem o próximo vídeo aí. Eu já vou pegar todos os recursos para adiantar. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um abraço aí a todos vocês. E só queria pedir a todos, se vocês quiserem jogar não, acompanhar eu jogando em off essa série. Eu sempre posto o update dela lá na fanpage do canal. Então, tá aí na descrição o Facebook, fanpage. Entra aí e curte lá pra acompanhar essa série em off, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço aí a todos vocês. E até o próximo vídeo do canal. Falou!